parte. É engraçado. Olha o outro cromo, ó Batanete, você não sabe que a gente não tinha feito aquilo antes? Estás todo queimado. Foi engraçado, eu não tinha visto aquilo não. Achei que era até brincadeira de alguma coisa. Pra pegar a casa. Olha, todo mundo viu até 3. E os 3 contando. 2, 3. Aí começou. Ei! Eu falei, oxi. Sabes quantas